Amados de Deus e queridos irmãos, nós estamos aqui para mais um vídeo e eu vou continuar falando a respeito da galinha dos ovos de ouro da Igreja Universal do Reino de Deus, a fogueira santa de Israel. Para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo. Eu fiquei por mais de 30 anos nessa instituição. E por que eu me apresento como bispo? Porque eu fui conhecido na Igreja Universal como Bispo Alfredo. Mas se você quiser me chamar de Alfredo, não tem nenhum problema, tá bom? Eu não estou usando título por causa da unção, porque unção não está em título, tá bom? Lembra que eu falei para você que uma campanha, uma fogueira santa, por exemplo, em 2010, quando eu estava em Minas Gerais, dava entre 40 e 45 milhões de reais, e que eu falei para você que esses valores, todos eles, vão para São Paulo. Preste atenção nesse vídeo aqui que eu vou colocar para você e tire as suas conclusões. Então, aqui nós estamos vendo o L ponto em cima do Templo de Salomão, lá em São Paulo, onde saem malas de dinheiro, malas de dinheiro. E esse dinheiro é arrecadado justamente na fogueira santa de Israel. Agora você imagina, em 2010, um estado como Minas Gerais dava 45 milhões. Vamos imaginar que em 6 anos tenha dobrado, porque nem sempre a meta de dobrar ela é alcançada. Mas vamos supor que tenha em 6 anos dobrado. Então hoje seria de 90 a 100 milhões de reais. E quanto seria São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia? Porque as maiores arrecadações elas são São Paulo, Rio de Janeiro, depois vem Minas Gerais e Bahia, ali uma próxima à outra. Bahia deve ser a mesma coisa, deve ficar em mesmos valores que Minas Gerais. Agora eu vou colocar para você um áudio para você ouvir da onde que vem esses recursos, o que é feito. Preste atenção nesse áudio, por favor. Deixa eu lhe falar, eu fui da Igreja Universal durante 30 anos com meu esposo. Ele era pastor da Universal há muitos anos. E a Igreja Universal, na época que eu comprei da Record, ele pediu a minha casa. E meu marido deu a casa, carro, deu tudo. Hoje, para finalizar assim, menos a conversa,
Hoje estou passando necessidade muito grande com minha filha, com minhas netas aqui em casa. E a Igreja Universal não me dá apoio nenhum, porque eu me separei do meu esposo. E eu estou passando muito aperto, sem emprego, nem minha filha, nem meu genro, ninguém trabalhando aqui em Goiânia. Vim para Goiânia e meu esposo foi 30 anos da Igreja Universal. E ele, não sei qual foi o motivo direito que ele saiu. E aí a gente se separou, ele está no Maranhão e eu estou aqui em Goiânia passando uma maior necessidade. E a Igreja Universal nunca me apoiou em nada e sempre nós ajudamos muito a Igreja Universal a crescer. A gente passou por Fortaleza, Belém, Pará, aqui em Goiânia mesmo a gente passou, Bahia. Trabalhamos com muitos bispos. No comecinho da Igreja Universal, quando o Bispo Gonçalves ainda era auxiliar do Bispo Paulo Roberto. Eu conheço o Senhor, mas o Senhor acho que não me conhece de Minas, quando o Senhor trabalhou em Minas. E é isso, Bispo. Eu aceito o que o Senhor falou realmente, porque eu perdi minha casa, tudo que eu tinha eu perdi, porque a gente doou para a igreja. E hoje eu estou necessitando muito de tudo. Obrigada, Bispo. Bom, estão chegando relatos de todos os lugares, inclusive de outros países. Viu a situação dessa senhora? Ela e o marido doaram a casa para compra da Record, porque foi falado que a Record seria uma emissora para divulgar o Evangelho, e as pessoas sacrificaram para isso. E hoje as pessoas continuam sacrificando para manter a Record, para manter os altos salários, para manter altos investimentos. Eu vou ler também alguns relatos aqui, não todos, porque por causa do tempo eu tenho que encurtar o vídeo, porque já denunciaram o nosso canal e eu só estou conseguindo subir vídeos até 15 minutos. Então, Portugal. Amado bispo, tudo bom com o senhor? Creio que sim. Quero felicitar pela coragem de ter aberto o ministério para pregar a palavra de Deus. Fui pastor na IURD e também na Graça. Acabei por abrir o meu trabalho e cerca de 10 anos tem sido uma bênção aqui em Portugal, Baixa da Banheira. Estou orando pelo vosso trabalho. Ore pelo meu em nome de Jesus. México. Senhor bispo, eu vou ler, ele está aqui em espanhol, mas eu vou ler e traduzindo em português. Senhor bispo, o que você diz no YouTube é verdade. Estou na Universal, mas desgraçadamente isso se há convertido, e não lhe condeno, porque quem sou eu para lhe condenar? E muito menos quando se fala a verdade. Que Deus me abençoe. Saudações desde o México. E ele fala dos livros que são vendidos lá, que nós já falamos como é que funciona. Vamos falar depois com mais detalhes só dos livros. Outro do México. Boa tarde, Bispo Alfredo, agradeço a Deus por tudo que o Senhor está fazendo para os que estão com a mente travada nesse sistema da IURD. Vivo aqui no México e na igreja onde está o Bispo Paulo está igual, só pede aos obreiros, e os obreiros dando o seu melhor e nada de mudar de vida. Aí vai falando umas coisas, veio até uma mensagem da China. China, olá bispo, tudo bem? Eu vi os vídeos do senhor no YouTube e sem querer, sou de Angola e vivo aqui na China. Tenho 24 anos de idade, minha mãe entrou na IURD quando eu tinha 2 meses de vida.
Cresci na escolinha, inclusive até na escolinha para as crianças eles fazem a fogueira santa, sabia? Até na escolinha, até para as crianças, até as crianças têm que sacrificar. Cresci na escolinha, nunca me desviei, sonhei em ser obreiro até pastor, mas o sonho foi morrendo quando me tornei tecladista, e o que eu via no meio dos pastores e ouvia me deixava triste, mas nunca pensei em sair da IURD. Minha mãe é uma das primeiras obreiras de Angola. Quando a IURD abriu no meu estado, as reuniões eram feitas em minha casa. Ela já fez muitos votos da Fogueira Santa, já fez caminhadas de longa distância, já brigou com meus irmãos por isso, mas até hoje a vida dela e os meus irmãos não anda. Então, eu não vou ler os outros para não alongar muito o nosso vídeo, porque temos um tempo para isso. Então, veja só, você que tem falado a respeito da nossa posição e você alega que, por que ficou 30 anos? Bom, nós já respondemos e vou responder mais uma vez. Por exemplo, você católico, você sabia que quando um padre se converte por exemplo, ao protestantismo, eles fazem uma festa, né? Os evangélicos fazem uma festa dizendo, olha, se converteu. Vamos supor que o padre Fábio de Mello, saiu algumas notícias aí que ele tinha virado pastor, creio que é mentira, mas os evangélicos já estavam fazendo festa, olha, se converteu, saiu da mentira. Eles fazem a mesma coisa quando um pai de santo, depois de 30 anos, né? Agora, o pai de santo que sai depois de 30 anos. Agora, quando nós, um bispo ou um pastor sai de uma instituição, é porque não presta, é porque é um endemoniado, não é verdade? É uma falta de coerência, não é? 2 pesos e 2 medidas. E outra coisa, eles falam do meu pecado. O meu pecado foi o adultério, que eu nunca neguei. Agora, eles não falam do pecado, porque Davi também pecou. E Deus não tirou a unção e o reinado de Davi. Mas Deus tirou sim de Saul. Deus tirou de Saul. Porque Saul, ele foi fazer um sacrifício que Deus não queria que ele fizesse. E eu vou ler para você aqui, aliás, um versículo que é proibido às vezes, né, nesses lugares. 1 Samuel capítulo 15, versículo 22. Porém, Samuel disse: tem porventura o Senhor tanto prazer em holocausto e sacrifícios quanto em se obedecer à sua palavra? Eis que obedecer é melhor do que o que sacrificar. Então, obedecer é melhor do que sacrificar, que é o que está escrito em 1 Samuel capítulo 15, versículo 22. Eu quero agradecer a todas as pessoas que têm entrado em contato conosco. Eu quero pedir a você que, se você gostou do vídeo, dê aí o seu ok, compartilhe com outras pessoas. Temos muitas coisas para falar, mas infelizmente agora vamos ter que encurtar os vídeos, mas nós vamos continuar falando. E em outro vídeo eu queria falar com você, pastor, que fez vasectomia, você que é um ex-pastor, você que é um ex-membro. Não tenha medo de se expor, não. Sabe, vamos nos expor, porque hoje você só não fala se você não quiser. Você só não fala se você não quiser, tá bom? Nós vamos ficando por aqui e que Deus continue abençoando a todos. Um forte abraço. Vamos em frente.